Como transformar sua televisão em um som potente. Primeiro eu tenho que desengatar tudo que tem, né? Depois vamos abrir. Lembrando que você esse parafuso. Deu. Vamos tirar a capa dela. Sem pedir, uma coisa pedindo. E aqui está a placa dela. Aqui eu já deixei pronto, tá? Bem aqui onde vai esse alto-falante contém dois fios, o positivo e o negativo. É só pegar, achar onde está ligado o alto-falante, que seria aqui, ó. Bem lá no ponto da chave se mexendo. Ligar o negativo e achar aqui o positivo. Depois de feito isso, é só colocar a carcaça, mas vamos fazer em duas partes. Esse vídeo foi a parte número 1.